Glória a Deus. Eu quero cumprimentar os irmãos com a paz do Senhor. A paz do Senhor, meus irmãos. Glória a Deus. Estamos mais uma vez aqui na casa do Senhor, né? Com muita alegria nesta noite de domingo, uma noite maravilhosa, bonita. Mais um dia que o Senhor nos concede, né? De poder estar na presença dEle, glorificando o Seu nome. Meus queridos, eu quero fazer uma leitura na Bíblia Sagrada, juntamente com a igreja, para darmos início a esse culto. Já iniciou com os louvores da nossa banda, mas nós vamos fazer uma leitura bíblica, uma oração, para darmos continuidade. Nós queremos também cumprimentar os nossos irmãos que estão sintonizados aí, né, nas nossas emissoras, e também através da internet. Estão ligadinhos aí. Deus tem uma bênção maravilhosa para cada um de nós, pastor Jorge, irmão Jorge, nessa noite, né? Aí está os herdeiros do reino, os apóstolos daqui a pouco já vão cantar. Vai ser uma maravilha, né, irmãos? Vai ser uma bênção de Deus esse culto, essa noite, irmãos. Aleluia. Vamos ler então no livro de Atos dos Apóstolos, uma passagem conhecida da igreja. É no capítulo 10 de Atos, alguns versículos, uma passagem bem conhecida da igreja, né? A igreja conhece a palavra do Senhor. Atos no capítulo 10, alguns versículos que nós vamos ler nessa noite, que é uma história da conversão de um certo homem centurião, né? E havia em Cesareia um varão, por nome Cornélio, centurião da corte chamada italiana, piedoso e temente a Deus com toda a sua casa, o qual fazia muitas esmolas ao povo e de contínuo orava a Deus. Este, quase a hora nona do dia, viu claramente numa visão um anjo de Deus que se dirigia para ele e dizia: Cornélio. Este, fixando os olhos nele e muito atemorizado, disse: que é, Senhor? E o anjo lhe disse: as tuas orações e as tuas esmolas têm subido para a memória diante de Deus. Agora, pois, envia homens a Jope e manda chamar a Simão, que tem por sobrenome Pedro, e que está com um certo Simão curtidor, que tem a sua casa junto do mar. Ele dirá o que deves fazer. Amém? Glória a Deus. A história é bastante longa, nós vamos parar por aqui, né? Mas cremos, meus irmãos, que nessa noite Deus estará falando conosco através da sua palavra, através dos louvores, através dos cânticos, através das profecias, é? Através dos anjos de Deus que estão aqui nessa noite. Aleluia. Deus falará à sua igreja, falará aos nossos corações. Vamos orar nesse momento. Se você tem um problema, já coloca na presença de Deus nesta hora, levantando a sua mão nesse momento. Vamos orar. Senhor nosso Deus e eterno Pai de bondade, nós estamos na tua presença, Senhor, te louvando no iniciar desse culto essa noite. Sim, meu Deus, nós já lemos a tua palavra e ouvimos louvores através da sua banda nesta noite, Senhor. Agora queremos pedir que a tua presença, a tua graça, o teu poder, a tua misericórdia se revele nos nossos meios nessa noite, Senhor, para falar conosco de uma maneira linda e maravilhosa. Deus, se alguém está aqui com problema nessa noite, Senhor, já soluciona desde o início, para que esse crente possa louvar-te, glorificar, bendizer o teu nome, já curado, salvo, livre, Senhor, desse problema que o atinge. Deus querido, queremos que o teu Espírito Santo fale conosco essa noite. Ó, Pai querido, norteie todas as coisas, Senhor. A direção desse culto está nas tuas mãos, para que tu nos oriente em tudo e nos dê graça. Pai, nós pedimos que o Senhor abençoe os cânticos, os louvores que vão sair da boca dos teus filhos. Recebe os louvores essa noite, Pai, em nome de Jesus,
nós te pedimos agradecidos desde agora. Amém, Jesus, e amém. Os irmãos podem tomar seus assentos, glorificando o nome do Senhor. Aleluia. Obrigado, pastor Silas. Nós vamos adorar a Deus. Obrigado, pastor Laura. Nós vamos adorar a Deus. As crianças estarão indo, de 6 a 11 anos, estarão indo para a congregação de Areias. 9, 21 e 30 estarão de volta, meus irmãos. Não se preocupe não, antes que o culto termine, antes que terminamos aqui, eles estarão de volta, 21 e 30. Então, se você tem uma criança de 6 a 11 anos, ali no refeitório, pode levar ali, que ali as tias vão levá-las de ônibus aqui na congregação de Areias, que tem o congresso infantil, e depois elas voltarão 21 e 30, estarão aprendendo algo lindo, que a igreja está muito linda ali, enfeitada, bem adornada, próprio para crianças. Quem entendeu diz amém. Então nós vamos adorar a Deus. Presbítero Manoel, vamos adorar a Deus com corinho enquanto os irmãos estão chegando, para nós termos um culto abençoado esta noite. Glória a Jesus. Meus irmãos, a paz do Senhor. Amém. Vamos ficar de pés. Vamos adorar ao Senhor em pés. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Jesus. Existe um segredo para que o nosso culto seja aprovado, seja um culto diferenciado, que não seja um culto monótono, que não seja um culto como os dos outros. Nós precisamos aprender a entrar na presença de Deus. Eu sei que nós aqui, todos nós que estamos aqui nesta noite, temos e passamos por muitos problemas, mas nós precisamos aprender a deixá-los lá fora. Aqui dentro é um lugar onde nós precisamos nos ligar diretamente com o céu. Nós estamos aqui reunidos para adorar somente ao Rei Jesus. Nós nos reunimos para adorar o seu santo nome, bendizer a Ele que é digno de toda honra e glória. Aleluia. Nós levantamos as nossas mãos aos céus para dizer: Senhor, Tu és santo, Tu és maravilhoso. E nesta noite, Senhor, eu não quero sair daqui da maneira que eu entrei, triste. Mas eu quero sair daqui nesta noite cheio da Tua presença. Aleluia. Tem um corinho que diz que nós nos reunimos aqui para adorar o Rei Jesus. E eu queria que você se esquecesse de tudo, coloque a mão no teu coração, feche os teus olhos e cante conosco nesta noite, porque Deus está aqui. Aleluia. Reunimos-nos aqui para glorificar o Rei Jesus. Reunimos-nos aqui para glorificar o Rei Jesus. Reunimos-nos aqui para glorificar o Rei Jesus, Senhor. Adorar o Rei Jesus, Senhor. Levantemos nossas mãos para glorificar o Rei Jesus. Levantemos nossas mãos para glorificar o Rei Jesus. Levantemos nossas mãos para glorificar o Rei Jesus, Senhor. Aleluia. Adorar o Rei Jesus, Senhor. De nós mesmo esquecer e só pensar em Cristo, Rei Jesus. De nós mesmos esquecer e só pensar em Cristo, Rei Jesus. De nós mesmos esquecer e só pensar em Cristo, Rei Jesus, Senhor. Adorar ao Rei
Jesus, Senhor. Aleluia, aleluia. Nossos problemas continuam, irmão Noé, continuam. Mas depois que nós louvamos a Deus com mais intensidade, nós ficamos mais gigantes para enfrentá-los. Aleluia. E existem momentos na vida, irmãos, que palavras não resolvem. Por mais que nós tenhamos um amigo bem chegado, tem palavras que não resolvem. Mas se nós formos espirituais e pudermos alcançar a visão da cruz, nós vamos ver ali um gesto muito lindo, que não precisa palavras. Só aquele gesto nos diz: tu vais vencer. Há momentos que as palavras não resolvem, mas o gesto de Jesus ali no Calvário, aleluia, demonstra amor por nós. Há momentos que as palavras não resolvem, mas o gesto de Jesus demonstra amor por nós. Por nós. Foi no Calvário que ele, sem falar, mostrou ao mundo inteiro o que é o amar. Foi no Calvário que ele, sem falar, mostrou ao mundo inteiro o que é o amar. Ali no Calvário ele mostrou o verdadeiro significado do amor por nós. Aleluia. Nos dá ré menor, ré maior. Ré maior. Aleluia. Olha, meus queridos, meus amados irmãos, nós somos a igreja do arrebatamento. E nós precisamos adorar ao Deus com muita intensidade. Nós precisamos atrair a presença do glorioso Espírito Santo nesta noite. Ele está aqui nesta noite e te observa, ele está na tua frente, te observando. Ele é uma pessoa que sente o que tu sente também. Aleluia, aleluia, aleluia. Digno de glória a ele e louvores, levantemos nossas mãos e adoremos ao Senhor. Digno de glória e louvores, levantemos nossas mãos e adoremos ao Senhor. Porque grande és tu, maravilhas fazes tu, não há outro além de ti, não há outro além de ti. Porque grande és tu, maravilhas fazes tu, não há outro além de ti, não há outro além de ti. Digno de glória e louvores, levantemos nossas mãos e adoremos ao Senhor. Digno de glória e louvores, levantemos nossas mãos e adoremos ao Senhor. Porque grande és tu, maravilhas fazes tu, não há outro além de ti, não há outro além de ti. Porque grande és tu, maravilhas fazes tu, não há outro além de ti, não, não há, não há outro além de ti. Uma voz me disse lá do céu: Senhor, aleluia, cante, cante, cante para mim,
Ore, ore, ore uma vez mais. Segue, segue, segue após mim. Venha ser fiel até a morte. Eu serei contigo até o fim. Breve estarás ali no céu, onde tens uma coroa preparada para ti. Breve estarás ali no céu, onde tens uma coroa preparada para ti. Tua fidelidade é grande, Senhor. Aleluia. Tua fidelidade incomparável é. Ninguém é como tu, bendito Deus. Grande é tua fidelidade, Senhor. Aleluia, aleluia. Deus é fiel, irmãos. Glória a Deus. Deus é fiel conosco. Glória a Deus. Obrigado. Glória a Jesus. Tome assento, queridos. Aleluia. Presbítero Mão Elias do Prado, vamos louvar a Deus com a nossa banda. Nosso irmão de Catanduvas, onde está nosso irmão que cantou ontem à noite? Fica de pé, varão. Onde está? Prepara o teu louvor ali, depois da banda você vai louvar a Deus. Glória a Deus. Vamos louvar a Deus. Nosso culto começa hoje e termina domingo que vem. Nós temos culto hoje, reunião geral amanhã à noite, simpósio terça tarde, quarta noite, quarta tarde, quarta noite, quinta tarde, quinta noite, sexta noite simpósio das irmãs, sábado à tarde simpósio das irmãs, sábado à noite, domingo de manhã escola dominical, domingo à tarde simpósio, domingo à noite encerramento. Quem pode dar glória a Deus? Não vira religioso não, vem para adorar a Deus, tá bom? Vem para adorar a Deus, que Ele está nesse lugar. Glória a Deus, nós vamos adorar a Deus. E nesse dia, nós vamos mostrar que temos ânimo e vontade e também temos gratidão para com o Senhor. Então, meus irmãos, você vai acompanhando o data show ali, vamos louvar a Deus. Não deixe a banda tocar sozinha, não deixe a mãe Elias sozinha aqui. Louve a Deus nessa noite. Saúdo a todos, irmãos, na Santa Paz do Senhor. Número 388. Canta, ó crente. Nós vamos todos louvar o Senhor. Graças a Deus. Canta, fodido crente.
te levanta. Quanto medroso estás, se confiando canta, seu amor verás. Aleluia. Na sequência de número 298. 298. Aleluia. Avante, servos de Jesus. Aleluia. Louvado seja o nome. Aleluia. Avante, servos de Jesus, por nosso Deus, as trevas brilhem nossa luz, a luz lá no céu. Glória a Deus, pois vencerei, glória a Deus, pois vencerei, triunfante sigo, levando a cruz. Glória a Deus, pois vencerei, triunfante sigo, levando a cruz. Glória a Deus, pois vencerei, glória a Deus, pois vencerei, em nome de Jesus. Sai com 300 Gideão a combater, os midianitas logo vão a guerra perder. Glória a Deus, pois vencerei, glória a Deus, pois vencerei, triunfante sigo, levando a cruz. Glória a Deus, pois vencerei, glória a Deus, pois vencerei, pois vencerei, triunfante sigo, levando a cruz. Glória a Deus, pois vencerei, glória a Deus, pois vencerei, em nome de Jesus. Cerrai fileiras, ó fiéis, sempre avançar, no céu coroas e laureis, aleluia.
Nos colocamos de pé, meus irmãos. Obrigado, presbítero Elias. Vamos ler a palavra de Deus, acompanhando o pastor Edenildo, que vai, juntamente com a igreja, ler a palavra de Deus. Glória a Deus. Glória ao Senhor. Pai do Senhor, querida igreja, abramos nossas Bíblias, Salmos, capítulo 60, Salmo de número 66. Salmos 66, do versículo 1 até o versículo 10. Salmos 66, do versículo 1 ao versículo 10, que nos diz assim: Louvai a Deus com brados de júbilo, todas as terras, cantai a glória do seu nome, dai glória ao seu louvor. Dizei a Deus, quão terrível és tu nas tuas obras, pela grandeza do teu poder se submeterão a ti os teus inimigos. Toda a terra te adorará e te cantará louvores e cantará o teu nome. Vinde e vede as obras de Deus, é terrível nos seus feitos para com os filhos dos homens. Converteu o mar em terra seca, passaram o rio a pé, ali nos alegramos nele. Ele domina eternamente pelo seu poder. Os seus olhos estão sobre as nações da terra. Não se exaltem os rebeldes. Bendizei, povos, ao nosso Deus e fazei ouvir a voz do seu louvor. Ao que sustenta com vida a nossa alma e não consente que resvalem os nossos pés. Pois tu, ó Deus, nos provaste, tu nos afinastes como se afina a prata. Glória a Deus. Glória a Deus. Pastor Travassos, orando juntamente com toda a igreja. Pode ser, meus queridos, curva sua cabeça e feche seus olhos. Senhor nosso Deus e Pai, te louvamos e te agradecemos por essa oportunidade santa que o Senhor nos concede de estar na tua casa. E através da mesma, Senhor, queremos, Senhor, te glorificar, te enaltecer nessa noite, Pai. Já foi louvado o teu nome, adorado, mas queremos ainda continuar na tua presença. Adivinha ainda a tua palavra maravilhosa através do teu servo nessa noite, Senhor. Todos quantos que aqui estão, até mesmo que estão ligados na rádio nesta hora, Senhor, ouvindo, Senhor, através do rádio, Senhor, este culto, Senhor, estenda as tuas mãos de bênção, abençoando na área sentimental, espiritual, material, conjugal. É o que nós te pedimos em nome de Jesus. Amém e amém. Glória a Deus. Irmão Gil, vamos louvar a Deus. Tome assento, irmãos. Louve a Deus, irmão Gil. Louve a Deus. Jesus está aqui, meus irmãos. Ele merece ser glorificado e adorado. Amanhã, segunda-feira, haverá reunião bíblica na sala com a juventude, na sala com o grupo da irmã Salma. O presbítero Moliel estará dando estudo bíblico amanhã à noite. Quero cumprimentar os irmãos com a paz do Senhor. Quero dizer para os irmãos que eu estou feliz com Jesus por mais uma oportunidade. Desde já nós queremos pedir oração da igreja, que nós vamos retornar logo mais às 4 horas da manhã, saímos daqui, para nós chegarmos até no nosso local de morada, né? E eu creio que essa igreja aqui, que não cessa de orar, vai estar orando pelos nossos irmãos e pela minha vida também, para Deus nos guardar, amém? Se você está feliz, é porque Jesus te salvou. Glorifique a Deus, como o salmista, né? Ele expressou aqui nessa noite a palavra. Porque nós temos que adorar a Deus e glorificar, porque Ele é digno de toda a honra. Glória a Jesus. Louvado é o teu nome, Jesus. Aleluia. Por toda a minha vida, ó Senhor, te louvarei. Pois meu fôlego é tua vida e nunca me cansarei. Posso ouvir a tua voz
aleluia, Jesus. É mais doce do que o mel que me tira dessa cova e me leva até ao céu. Já vi fogo e terremotos, aleluia. Vento forte que passou. Já vivi tantos perigos, mas tua voz me acalmou. Tu dá ordem às estrelas, oh glória a Jesus, e ao mar aos seus limites. Eu me sinto tão seguro no teu colo altíssimo. Adolescentes louvando a Deus. Obrigado, Mogeu. Glória a Deus. Tem porta fechada aí? Ele vai abrir nesta noite em nome de Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Onde está nosso irmão Cláudio Meiser e Marina Meiser? Onde estão os irmãos? Fica de pé, por favor. O Cláudio Meiser. Onde está a Marina Meiser? Lá está ela, serva do Senhor. 45 anos de matrimônio. Fica de pé, abençoada. 45 anos de matrimônio. Merece uma salva de palmas, meus irmãos. Deus os abençoe. Que chegue aos 50, 60, até Jesus voltar. Deus abençoe. O grupo de adolescentes Vida e Louvor cumprimenta a amada igreja com a paz do Senhor. Amém? Você não está livre para adorar o Senhor essa noite, irmão. Abre a tua boca e glorifique. Ele está aqui. Ele quer fazer obras na tua vida. Glória a Deus. Show today.
Aleluia, glória a Deus. Que Deus abençoe nossos adolescentes e toda a sua liderança. Herdeiros do reino, vamos louvar a Deus. Herdeiros do reino, louvando o nome do Senhor. Meus irmãos, se nós nos calarmos aqui na terra, nada haverá do céu para nós nessa noite. Mas se glorificarmos a Deus, esse culto vai ser uma maravilha esta noite, em nome de Jesus. Não te cale não. Adore a Deus junto com os grupos, mas não esqueça de glorificar a Deus. Aleluia. Ciclo de oração, herdeiros do reino, cumprimenta a igreja com a paz do Senhor. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Atentamente ouvir a Deus e os mandamentos seus, obedecer, o Senhor meu Deus me exaltará sobre todas as nações onde eu passar. Eu não correrei atrás de bênçãos, sei que elas vão me alcançar. A sua bênção chegará. Onde eu vou, cara, abençoado será.
quando eu obedecer, quando eu obedecer a sua voz. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Nosso coral louvando o nome do Senhor. Coral Cânticos de Esperança, louvando o nome do Senhor. Na regência do nosso irmão presbítero Marcos, Cânticos de Esperança. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Deus tem coisa boa para nós aqui esta noite, meus irmãos. Deus tem surpresa para você esta noite. Deus tem coisa boa. Você não veio à casa de Deus em vão, não. Foi Deus que te trouxe aqui e tem uma palavra para ti esta noite. Não gosto que a gente fale enquanto ele está distribuindo as vozes ali, mas...
Sossega, meu irmão, Deus está trabalhando por você, tranquiliza-te, Deus está na batalha, enquanto tu está aqui adorando, Deus está na batalha, tem lugar que você não pode ir, mas Deus vai por você, tem papel que tu não pode assinar, mas Ele assina por você, tem porta que tu não tem força para abrir, mas Ele abre por você. Sossega nessa noite, adore a Deus e esquece, porque Ele está lá na frente trabalhando. Quando tu chega lá, a porta está aberta, o papel está assinado, o diabo está fora do caminho, e a vitória vai ser tua em nome de Jesus. Quem crê diz amém. Sossega, toma esse louvor como uma mensagem para você esta noite. Sossega, Deus está no controle. Sossega, não te preocupe não. Eu quero apresentar as pessoas que nos dão a honra nessa noite. Pastor Gilmar, vem aqui do meu lado, vai dar o bem-vindo, onde está ele? Me dá o bem-vindo aqui. Lautério de Camboriú. Onde está o Lautério? Onde está o servo de Deus? Deus te abençoe. Muito obrigado por estar conosco essa noite. Ivan e família da Luz da Vida. Ô Ivan, fica de pé. Ivan está sorrindo até para as paredes. Fica em pé, Ivan e Andressa, né? Fica de pé. Daqui a pouco vocês vão ver a bênção que eles ganharam, né? Isso é bom demais, né? Missionário Gabriel, ou missionário Gabriel, esposa da Luz da Vida. Fica de pé, isso mesmo, missionário Gabriel? Onde está? Aí está, servo de Deus, Deus te abençoe. Muito obrigado por estarem conosco esta noite. Deus abençoe vossas vidas. Jorge de Oliveira e família de Blumenau. Onde estão os irmãos de Blumenau? Lá está, Deus te abençoe. Leve, volte para Blumenau, levando aquela mensagem boa que você ouviu aqui esta noite. Antônio Carlos e esposa, Deusdete, de Guarulhos, São Paulo. Não pode ser do Bairro dos Pimenta, de Guarulhos, né? Não é do Bairro dos Pimenta. Hã? Guarujá, escreveram Guarulhos lá, né? Mas é Guarujá, tá bom. Escreveram Guarulhos, a gente perdoa os irmãos lá, né? Deus abençoe lá do Guarujá, praia bonita, né? Guarujá. Sandro e Milene de Itapema, onde estão os irmãos de Itapema? Aí está, Deus abençoe, muito obrigado por estarem conosco essa noite. Ronaldo e família de Torres, Rio Grande do Sul, a última cidade da fronteira. Deus abençoe, muito obrigado por estarem conosco essa noite. Cantor Ageu, já cantou? Cantor Ageu, fica de pé com teus companheiros aí. Os irmãos vieram lá de Catanduvas, olha lá que quinteto lá, maravilhoso, né? Deus abençoe a volta de vocês, levem a paz lá para aqueles irmãos e uma saudação bem calorosa daqui de Camboriú. Evangelista Jefferson Ribeiro de Limeira, São Paulo. Este é parente do pastor Gersino. Fica de pé, servo de Deus. Deus te abençoe, muito obrigado por estar conosco essa noite. E que Deus possa te abençoar grandemente. É Roberto Dias de Oliveira e família da cidade de Campo Mourão, no Paraná. Onde estão os irmãos de Campo Mourão, no Paraná? Deus vos abençoe, Cristo Jesus, né? Mais alguém aqui nessas duas alas da direita que estão conosco essa noite, nos dão a honra da sua visita, faz assim com sua mão, assim, ó. Fica de pé para o povo conhecer vocês, fica de pé, fica. Isto, fica de pé, isto. Deus te abençoe, Deus te abençoe, Deus te abençoe. Nessas duas alas da esquerda, mais alguém que coopera conosco, dê um sinalzinho com sua mão. Fugiu ao controle, fica de pé para o povo conhecer vocês aí, fica de pé. Deus abençoe, Deus te abençoe, Deus te abençoe. Deus te abençoe, muito obrigado. E essa caravana que veio junto com o Ivan e com a Andressa, toda a caravana fica de pé, esses parentes abençoados aí, né? Olha, vocês são privilegiados essa noite. Vieram lá da Luz da Vida, né? É isso? Não? Vocês são de onde? Gaspar. Deus abençoe. Muito obrigado por estarem conosco essa noite. Aqui no púlpito, todos são da casa. Vamos dar uma saudação de bem-vindo, meus irmãos. Ficamos de pé. Pastor Gilmar com seu microfone. Isto. Vamos dar aquela saudação calorosa. Depois da saudação, abraça teu irmão que está perto de você esta noite. Levanta a tua mão. E diga, sois bem-vindos, em nome de Jesus. Amém e amém. Volte sempre e traga mais alguém. Deus agora abençoe. Agora dê um abraço desse irmão que está perto de você. Dê uma palavra para esse irmão, para essa irmã. Dê uma palavra para ele. Estão precisando de uma palavra, quem sabe. E você está com a mensagem de Deus aí na sua boca. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Nossa juventude, Grupo Ebenezer, louvando o nome do Senhor. Grupo Ebenezer, vamos louvar a Deus.
A juventude é forte. Glória a Deus. É saudável, é forte, é abençoada. Glória a Deus. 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 Aleluia. Você vai sentir falta glória de alguém, porque uma grande caravana foi para Anitápolis. Na cidade de Anitápolis, muitos irmãos daqui fazem falta essa noite aqui. Glória a Jesus. O grupo Ebenezer saúda a amada igreja com a paz do Senhor. Amém? Glória a Deus. Mantenor, louvando o nome do Senhor. Logo após a Mantenor, irmã Luciana, vamos louvar o nome do Senhor. Glória a Deus. Logo estaremos passando ao nosso pastor, que tem bênção para nós esta noite. Glória a Deus, glória a Deus. Aquecido a máquina aí, meus irmãos. Vamos glorificar a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Quero saudar os irmãos com a paz do Senhor. Aleluia. Nós viemos te adorar, Senhor. Nós viemos
ministrar louvor. Nós estamos aqui pra dizer a ti que o teu nome é santo. Que o teu nome é santo. Eu quero olhar pra meu irmão com olhar de amor. Eu quero transmitir o que há em mim. Amar, amar. Eu quero esquecer o ódio. Me ensina a ser assim, Senhor. Somente assim, porque vivo pra te adorar, de joelho quero lhe dizer que o teu nome é santo. Nós viemos te adorar, Senhor. Nós viemos ministrar louvor a ti. Estamos reunidos pra dizer a ti que o teu nome é santo. Que o teu nome é santo. Santo Pai, Santo Filho, Santo Espírito, nós estamos reunidos pra dizer a ti. Levante a tua mão e adore ao Senhor. Aleluia. Adore a Deus. Adore. Adore a Deus. Pra dizer a ti. Diga que Ele é santo. Que o teu nome. Aleluia. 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 É santo. Glória a Deus. Glória a Deus. Santo glória a Deus. Pai, glória a Deus. Santo, aleluia. Santo Filho. Glória a Deus. Santo Espírito. Aleluia. Aleluia. Glória aleluia. A Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Não perca a oportunidade de adorar o Senhor. Nosso irmão Arnaldo Policarpo, esposa, onde está o irmão Arnaldo Policarpo?
A saudação foi para vocês também, tá bom? Deus abençoe, foi extensiva a vocês. Meus irmãos, tem duas mulheres sentadas naquela mesa lá, ó. E essas irmãs estão fazendo... A inscrição, né? A inscrição. Quando eu tinha cabelo, eu não errava. A inscrição para o simpósio, que é sexta, sábado, domingo. Tem café da tarde, esse coffee break, né? Qual é o dia que tem almoço? Sábado tem aquele almoço para as irmãs. Tem um material didático que você vai receber. A inscrição é R$50. Mas você vai ter café na sexta, no sábado, domingo e ainda um almoço ainda, né? E com material. E olha, o que tem de doutora aqui, você vai sair daqui esbelta, magrinha, abençoada, cheia do Espírito Santo. Amém? Vai ser um simpósio abençoado. Aqui o homem não entra, né? Elas vão mandar. Galo vai cantar fino, mas elas vão mandar e você vai chegar em casa abençoada. Manda a tua esposa, que ela vai chegar em casa uma bênção, né? Se a coisa está difícil lá, você vai ver que eles vão... Dá uma dobradinha nela aqui, botar ela no lugar. Quem, os homens podem dizer amém? Ah, tá certo. Então esse simpósio começa sexta, sábado, domingo. Tem que fazer a inscrição, meus irmãos. Um negócio bem organizado. Não há lucro nesse simpósio, não. O lucro é espiritual, é matrimonial, é conjugal, é familiar. Este é o lucro. Esse é o maior lucro que nós podemos ter na casa de Deus. Porque você sai para visitar aí, mais de 90% dos problemas são familiares, são conjugais. E esses simpósios são feitos para melhorar nessa área. Vamos trabalhar nessa área e Deus vai nos abençoar. Quem pode dizer amém? Irmã Luciana, louve a Deus, louve a Deus. Estamos caminhando já para passar para a palavra de Deus nessa noite. Glória a Deus, glória a Deus. Amém, paz do Senhor a todos. Amém. Glória a Deus.
cena se mudou, surgia em resplendor a divina cidade. Abra sua Bíblia, por favor, 2 Reis, capítulo 4, já vou entregar, já vou passar. Pode ficar sentado mesmo, meus irmãos, nós vamos meditar numa frase só. 2 Reis, capítulo 4, verso, isso me chamou a atenção hoje de manhã, quando estávamos aqui na escola dominical, e o professor estava ministrando, e me chamou a atenção, esse verso 2, ele veio muito forte, e eu fui para casa. Estou passando uma luta muito forte, uma tempestade que se levantou muito grande. E às vezes você tem vontade de agir com as próprias mãos, você buscar amigos, soluções. Mas o melhor mesmo está aqui, ó. A solução está na palavra de Deus, está no nome de Jesus. Diz assim a palavra de Deus, verso 2, 2 Reis 4, 2. E Eliseu lhe disse: que hei de eu fazer, declara-me que é o que tens em casa. Essa frase, diz para mim o que é que você tem dentro de casa. Me chamou muita atenção, porque eu estava escrevendo uma mensagem: pequenas coisas nas mãos de Deus produzem grandes milagres. Estava escrevendo e essa frase veio, enquanto ele ministrava eu escrevi. Quando a mensagem vem para quem prega, tem que escrever, senão você esquece. Pequenas coisas na mão de Deus geram grandes, produzem grandes milagres. É? Eu estou passando uma luta muito grande ali no abrigo. O doutor Antônio está à parte, está nos defendendo. Pessoas que congregam com a gente, tomam ceia com a gente, são funcionários. E depois de você levá-los ao sindicato, e quem é patrão sabe quando você leva alguém no sindicato e frente a frente abre os seus livros, as notas e recibos e tudo, e o homem do sindicato tem essa incumbência de fazer essa pergunta para a pessoa: você ainda, como é que é, você ainda, está tudo certo, você tem algo para receber ainda? E a pessoa diz: não, tudo está certo. E a pessoa sai dali
e vai no Ministério do Trabalho, como acontece muito aqui na igreja. Crente, vai lá no Ministério do Trabalho e te processa. E o sindicato não vale nada o que aconteceu ali. E quando vai no... Quem é patrão sabe como é que é. E vai lá no Ministério do Trabalho e diz, ó, eu trabalhei 5 meses, no nosso caso. Eu ganhei R$1.000, mas eu quero 30. Quero que o irmão me pague 30. Sabe, isso causa no homem ser humano revolta. Mas o nosso milagre, ele está nas mãos de Deus. Eu quero falar para um grupo de pessoas que está aqui esta noite. Tenho duas palavras, porque hoje é um culto de desafio. Deus trouxe você aqui para desafiar você, e você vai provocar Deus com o milagre que você precisa. Você vai provocar Deus com milagre, porque nem todo mundo que carrega uma Bíblia vai entrar no céu, nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor, herdará o reino dos céus. Nós lidamos com todo tipo de gente, mas eu digo para você uma coisa, o nosso Deus, ele tem a chave que abre todas as portas, e ele tem um milagre para nós. O nosso milagre está dentro de casa, dentro da nossa casa. Pastor Nonato dava aula para nós na consagração terça-feira de manhã, e ele ficou incumbido dessa lição, e ele disse, eu vou contar um milagre. Estava chovendo, eu vi os vizinhos buscar as crianças na escola, e eu tive que ir debaixo de chuva. Quando eu cheguei lá, minha menina disse, pai, por que o senhor é pastor e nós não temos carro? Ele disse, ficou com vergonha. Voltou para casa e ela disse, pai, por que todo mundo tem e o senhor não tem carro? E ele disse assim para ela, minha filha, vá ali no quarto orar que Deus vai dar um carro para nós. E ele ficou com vergonha, porque ela saiu, foi lá no quarto orar, pediu um carro para Jesus. E ele ficou na sala perturbado. E ele começou a olhar dentro de casa e disse, não, mas eu não tenho condição de comprar, mas aqui deve ter alguma coisa dentro de casa, ele começou a dizer. E quando ele viu a prateleira dele, tinha de 500 a 600 livros na biblioteca. E ele disse, aqui está o meu milagre. Eu vou fazer uma feira na igreja, vou vender e vou comprar um carro. Porque a minha filha está orando, eu estou com vergonha dela e Deus vai me dar. E ele disse que pegou um carrinho, encheu de livro e foi andando. Quando passou na frente da casa do tesoureiro, ele parou e conversou com o tesoureiro. Ele disse, pois é, nós estamos com um sonho, um projeto de montar uma biblioteca na igreja. Quanto é que tu quer por todos os teus livros? Chamou o pastor, fizeram um acordo e ali saiu o carro. O milagre estava dentro de casa. Às vezes o nosso milagre está dentro de casa e Deus nos provoca para ver se a gente faz com que o milagre aconteça. Eu digo para você, o meu milagre está dentro da minha casa e o teu está dentro da tua casa. Está dentro. Se você está passando essa crise que eu estou passando, e eu vou dar uma oferta hoje que eu preciso de 30 vezes mais. 30 vezes mais eu preciso. Mas eu creio que o meu Deus vai fazer o milagre que eu preciso. Se você está em crise, se você está passando por um momento difícil, esta é a noite de você dizer, na minha casa tem algo que vai gerar um milagre na minha vida. E você sabe que tem. Se você for fiel ao Senhor esta noite, eu estou falando com alguém aqui esta noite, se você for fiel com Deus esta noite, o milagre vai alcançar a tua família, vai alcançar os teus negócios, vai alcançar a tua empresa, porque o meu Deus ainda faz milagres. O pouco que nós colocamos na mão de Deus, Ele faz milagre. Você pode ir em Eclesiastes capítulo 11, tem outro tipo de pessoa dentro da igreja, tem outro tipo de pessoa, que ele não vive o que a Bíblia manda. E aqui está, esse verso é muito lindo para você. Você tem condições, mas você não crê na palavra. Você não vive a palavra. A nossa obediência da palavra gera um milagre na nossa vida. Lança o teu pão sobre as águas, porque depois de muitos dias o acharás. Agora vem o verso. Reparte com 7 maneiras de aplicar o teu dinheiro. 7 maneiras: leilões, objetos antigos e obras de arte. A primeira maneira de aplicar seu dinheiro. Segunda, fundo de renda fixa. Tem muita gente aplicando aí. Acredita no Guido Mantega, acredita na Dilma, mas não acredita na palavra. Primeiro, leilões, objetos antigos e obras de arte. Segundo, fundo de renda fixa. Terceiro, fundo de investimento, títulos, previdência privada.
Quarto modo de aplicar: mercado imobiliário, terrenos, casas, apartamentos. Quinto modo: mercado de ações. Tem gente que gosta de entrar no mercado de ações, é perigoso. Sexto: metais preciosos, ouro, prata, pedras preciosas. Sétimo: caderneta de poupança. Essa é a do pobre, mas ele entra de cabeça. São sete maneiras que você aplica. Sete maneiras. Mas Salomão diz assim, ó: e ainda até, quantas? Oito. Tem mais uma. A provocação que Deus faz para você: experimente investir no reino de Deus. A oitava é o reino de Deus. Existem sete maneiras que você está acostumado. As pessoas aqui dentro estão acostumadas a investir. Mas a oitava, não sei se Deus vai me pagar. Não sei se vai ter retorno. Não sei se vai ter volta. Não sei se essa semente vai produzir. Eu estou com saudade de entrar naquela igreja lá. Quem está com saudade de entrar naquela casa? Eu estou com saudade. Eu nunca falei isso com o pastor Cezinho, mas eu falo com ele. Eu estou com saudade de entrar lá. Porque vai ser acústico e térmico. Vamos até a hora que Deus quiser. E vamos cruzar a noite e ninguém vai nos incomodar. Primeiro motivo. Segundo, eu não concordo hoje, eu nunca falei isso para ele. Não concordo com velório dentro da igreja. Não concordo com velório dentro da igreja. Por quê? Porque hoje ele já é anti-higiênico. E outra coisa muito importante: vem muita gente de fora que não respeita a nossa casa. O povo não respeita a casa de Deus. Passa a noite aqui, mas não, se deixar eles fumam aqui do lado, em cima do altar, se deixar. Lá não. Lá vai ser uma casa abençoada. Se tiver velório, nós vamos vir para cá agora, que Deus nos deu essa condição agora. Quem pode dizer amém nessa noite? Eu vou te dizer uma coisa: aquilo ali vai ficar lindo, maravilhoso, aconchegante, e a glória de Deus nunca vai sair daquela casa. Por isso eu desafio você esta noite. Eu estou com saudade de voltar para lá. Não tinha no começo não, mas hoje eu estou com vontade de voltar para lá. Sabe por quê? Porque está ficando lindo. Se você visse que coisa linda que vai ficar, você não viu o desenho do acabamento por dentro, mas você vai dizer: eu não mereço esta casa que Deus está preparando para mim. E é casa de Deus, é porta dos céus, é coluna onde Deus vai se manifestar, onde Deus vai subir e descer. Não estou desfazendo desse lugar aqui não, mas nós vamos ganhar um lugar muito mais lindo e mais maravilhoso. Quem dá glória a Deus nessa noite por esta palavra? Eu fui na minha casa e achei uma lata de azeite. O profeta disse: o que é que tens em casa? Ela disse: eu não tenho nada. Ela lembrou: eu tenho uma botija com um pouquinho de azeite. Tem um irmão aqui no nosso meio, não sei se ele está essa noite, ele tem uma agência de câmbio. Como é o nome dele? Qual é o nome dele? De Florianópolis, irmão? Tem uma agência de câmbio. E há muito tempo atrás eu comprei 200, 400 euros. Eu guardo isso aqui, está até com cheirinho de livro. Esse é o meu azeite que estava dentro de casa. Eu preciso de 30 vezes mais, e o Senhor sabe disso. Esse eu tinha guardado lá. E eu quero depositar essa semente como sendo o primeiro essa noite, para terminar aquela casa lá, para nós dar glória a Deus misturado com aleluia lá dentro. Eu quero dizer para você que o meu Deus, já orei essa tarde, já chorei essa tarde, diga: Deus, essa semente eu guardo muitos anos comigo, mas essa semente eu vou tirar, é minha botija de azeite, eu vou colocar nas tuas mãos, e tu vai fazer milagre, porque eu preciso de um milagre. Fica de pé agora, em nome de Jesus. Esta é a minha primeira semente nessa noite, e eu provoco você essa noite. Se você está passando crise, como eu estou passando, o meu Deus vai gerar milagre na tua vida. Nós queremos receber nessa hora o nosso pastor, pastor Cezino Bernardino. Eu deixo aqui, presbítero Moiron, deixo minha semente aqui em nome de Jesus. Muito obrigado, pastor Silas, muito obrigado. Que Deus te abençoe e recompense. Do abrigo, né? Tá bom. Eu cheguei aqui, irmão Gilmar, ouviu? Gilmar, né? Ele pediu: pastor, termina logo, pastor, que eu quero meu cantinho lá para hora, porque aqui de madrugada tem muito pernilongo. Eu disse: tudo vai depender do povo de Deus. Deus abençoe os irmãos, pode sentar. Meus irmãos, eu estou acabando de chegar de Anitápolis. Ah, então é bom. Então você pode apresentar.
É. Tem uma criança para apresentar. Mas eu acabei de chegar de Metápolis, fui lá fazer um batismo, fui eu, irmão Saulo, a minha esposa e a doutora Fabiana foi junto, em companhia, fomos lá, já entramos numa represa, batizamos irmãos, foi uma bênção. No caminho encontramos o ônibus que ia, o Emoer estava chegando também, está pregando à noite, e nós íamos correndo para poder chegar no culto, para estar aqui junto dos irmãos, porque temos alguma coisa importante aqui essa noite e os irmãos vão ajudar-nos, por favor. Eu quero a criança aqui primeiramente. Onde é que está a criança para ser apresentada? A família vem junto. Então o pastor Cília vai descer ali e pastor Laura pode fazer uma leitura da Bíblia para apresentarmos a criança. A minha Bíblia já está anotada aqui, marcadinha num lugar que eu não posso desmarcar agora. Mas eu quero os pais da criança, a criança, o pastor Silas, vai tomar a criança no colo, vai apresentar como é o nosso costume. A igreja em reverência vai ficar em pé outra vez, para nós fazermos oração. Toda a família pode vir junto, pode vir junto. Essa tarde eu estava pregando na praça, debaixo de pé de árvores, na beira do rio, e ele estava falando que o batismo que nós efetuamos é o batismo certo, é o batismo que Jesus determinou, é o batismo que ele se submeteu. E os candidatos respondiam: sim, quero, aceito, creio. E a resposta é: segundo a tua profissão de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Mas os candidatos é que respondiam: eu creio, eu quero, eu aceito. Mas se perguntar para essa criança, a criança não vai responder nada. Não vai dizer: eu creio, eu quero, eu aceito. Porque não sabe. Entendeu? Então nós apresentamos a criança segundo o que a Bíblia diz. Jesus foi levado ao templo para ser apresentado. E nós trouxemos nossos filhos também. Quando se tornar adulto, que passa da inocência para a consciência, que já sabe responder: aceito, quero, creio. Aí então nós fizemos a pergunta: você acredita, você quer ser batizado para cumprir toda a justiça de Deus? O candidato diz assim: eu quero. Aí então vem a resposta: em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, para se cumprir o que a Bíblia diz. Pastor Lauro, a leitura que você vai fazer. Glória a Deus. Vamos ler então o capítulo 2 de São Lucas, e a partir do versículo 25, é uma mensagem que fala da apresentação do Senhor Jesus Cristo. Diz aqui: havia em Jerusalém um homem cujo nome era Simeão. E este homem era justo e temente a Deus, esperando a consolação de Israel. E o Espírito Santo estava sobre ele, e fora-lhe revelado pelo Espírito Santo que ele não morreria antes de ter visto o Cristo do Senhor. E pelo Espírito foi ao templo, e quando os pais trouxeram o menino Jesus para com ele procederem segundo o uso da lei, ele então o tomou em seus braços e louvou a Deus e disse: agora, Senhor, podes despedir em paz o teu servo, segundo a tua palavra, pois já os meus olhos viram a tua salvação. Amém? Está sendo apresentado. Glória aqui, a Deus. Como é esse nome, pastor Silas? A Kate. Kate do quê? Johanna. É filho do Ribeiro, tem o terceiro nome, né? É filho do irmão Ivan e da irmã Andresa. Deus abençoe vocês. Essa criança está sendo trazida no lugar certo, no altar, está apresentando-se para Jesus. Abençoar essa criança. Agora tem um detalhe: essa criança agora, se Jesus voltar essa noite buscar a sua igreja, essa criança não vai ficar mais com vocês. Essa criança vai subir com Jesus. Porque a Bíblia diz que a criança, Jesus diz assim: deixe vir a mim, dos tais eu tiro o perfeito louvor. E a Bíblia diz que um dia Jesus vai buscar a sua igreja, uns serão tomados e outros serão deixados. Será tomado da cama a criança e o casal fica.
Isso se não tiverem preparados para subir, se não tiverem aceitado a Jesus. A criança não vai ficar. A criança vai subir. Entendeu? Aí vem aquilo. Para onde foi nosso filho? Nossos filhos foi... Jesus levou, porque foi entregue para ele. Entendeu? Criança. Não existe aquele pecado que existe no adulto. A criança está na inocência. Então, Jesus leva a criança consigo. E os pais? Se os pais estão preparados para subir, vão subir também. Fica casa vazia, cama vazia, berço vazio, tudo vazio. É o que a Bíblia diz, não é verdade? Então essa criança hoje está pertencendo a Jesus. Jesus vai continuar abençoando, vai ajudando, vai repreendendo todo o mal, e abençoado é os pais. Porque os pais acreditam que Jesus é bom e vem trazer a criança no templo, como foi levado Jesus. Ah, e o sacerdote pegou lá os braços. Agora despede-te, eu servo em parte, porque meus olhos viram a tua salvação. E isso, Jesus estava sendo levado por sua mãe Maria, pelo seu pai José, o material. Porém, ele era gerado por obra e graça do Espírito Santo. Mas Jesus foi apresentado para deixar o exemplo para nossos filhos, para nós. Trazer as crianças para ser apresentada ao Senhor. Um dia, tinha alguém incomodado com criança. Criança, ele não falava bem, mas... criança adorava Jesus. E os discípulos ficaram incomodados. As crianças aí estão correndo para cá e para lá no templo. Mande que eles se calem, estão até gritando. Jesus disse: não estorveis a criança. Eu preciso da criança. Do que se amamenta se tira o perfeito louvor. Você já viu como é que é? Quando nós cantamos, às vezes cantamos forçado. A criança canta é o perfeito louvor. Até quando chora, está dando o perfeito louvor. E Jesus disse: não me impeçais, deixai-me a mim, porque dos tais é o reino dos céus. Parabéns a vocês que trouxeram a Keita para Keita, né? Keita, Yohama, para ser apresentada a Jesus. Pastor Silas, pode orar? Pega o microfone para orar. Aleluia. Estende as mãos para cá, irmãos. Querido Deus e Pai, te louvamos, te agradecemos pela atitude deste casal, pela atitude desta família, Senhor, por gerar no coração esta vida a qual eles amam como se fosse deles próprio. Tomara que muitos fizessem tomar essa atitude. Senhora Keita Yohama está agora sendo apresentada a Ti, como o Senhor um dia foi apresentado pelas mãos do sacerdote. Nós pedimos sobre ela toda sorte de bênção, saúde física, saúde espiritual, saúde mental. Senhor, que ela possa crescer nos Teus caminhos, sendo educada segundo a Tua palavra. Abençoa os pais para que eles possam educá-las assim. E no futuro, Senhor, ela seja bênção para a igreja, para a sociedade e para a família. Senhor, nós abençoamos a Keita Yohama, abençoamos esta família por essa atitude. Assim te louvamos e assim te agradecemos, em nome de Jesus. E quem crê diz amém. Choraram 2 anos por essa criança aí, hein? E agora Jesus deu, tá bom? Que maravilha. Você foi um canal, né? Você foi um canal, né? Pode sentar, irmãos. Por isso, não adianta, irmãos. Você pensa que é só o empresário que sofre com seus empregados? Você pensa que é só o pastor Cília que sofre, que tem ali, cuidando de criança, recebendo? Mas tem empregado para cuidar. Não adianta, pastor. Você vai sofrer mais ainda. Nós como pastores que damos a mão para pessoas, para ser obreiros, para ser funcionários, para ganhar do dízimo, das ofertas, de repente o que faz? Vai a gente para a justiça. E sem misericórdia, viu? E cobrando até extraordinário que nunca fez. E não pague para ver. Isso aconteceu com alguns funcionários, mas especialmente com um funcionário que foi uma ingratidão tremenda que fez para mim. Fiz tudo pelos seus pais, fiz tudo pelo moço. Procurei educá-lo para que fosse um bom crente, entendeu? E por consequência disso, me excomungou.
E saiu da empresa aqui dos Gideões, foi para outra emissora de rádio, e lá levou nós para a justiça, e pagamos, tirando do dinheiro da boca do missionário do necessitado. Agora o resultado, seus pais estiveram aqui, cantaram, louvaram o nome do Senhor, quando virou as costas, o miserável abandonou a esposa. Entendeu? O ingrato. É assim que acontece com o ímpio, com aquele que não teme a Deus. Mas que Deus nos guarde. Não faça isso não, irmão. Não leva o seu patrão para juízo, não. Eu estive agora diante do juiz há poucos dias. Nunca tive diante do juiz. Fui intimado para ir lá por causa disso aqui. Entendeu? Por causa do glória a Deus, o crente. Por causa do aleluia. Entendeu? Por causa desse movimento pentecostal, que até estamos estranhando, que a sinetinha daqui terminou, acabou a sineta, porque não tem mais barulho pentecostal. É? Mesmo assim, ainda temos que silenciar. Passamos agora pelo asfalto, está sendo feita uma boate ali, os americanos estão fazendo, que é uma coisa tremenda. Entendeu? Passamos aqui, sexta e sábado à noite não se cruza mais ali. O grito de lá da minha casa, eu escuto à noite o tambor, bum, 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 mas ninguém reclama, entendeu? Mas o crente dá um glória aqui, aí então tem que ir lá e se curvar e procurar convencer. Mas a lei diz assim: a lei do silêncio prevalece quando um se queixa que está perturbando o silêncio. Aí fica 10 mil, a palavra deles não vale, de um só vale. Então nós temos que ser obedientes, temos que se submeter, mas é isso, o que é que vamos fazer? Por isso, estamos isolando o nosso templo, fazendo o melhor possível. Está vendo, irmão Gilmar? Deixa ele. O seu cantinho vai estar lá, não vai ter mais pernilongo lá não. Pernilongo vai ter coragem de entrar de noite lá, com ar-condicionado gelado lá, não vai entrar não. Não vai ter nem lugar para ele entrar. Mas nós vamos fazer isso. E há o pedido, faça depressa, porque tá, aqui está muito à vontade. E ali então a coisa vai ser mais aconchegante. E agora eu quero trazer para os irmãos aqui uma mensagem. Eu quero dizer para o nosso rádio ouvinte, nossos irmãos, os internautas, e também os que estão em sintonia conosco pelas emissoras de rádio, você não é proibido a nos atender também. Se você quiser fazer o que os crentes, que nós que estamos aqui dentro do tempo, vamos fazer agora, você tem o direito de ligar para nós. Qual é o nome do telefone? Tem um nome do telefone aí? Dá um nome do telefone. 47-9948-7178. 047-9948-7178. Mais uma vez. 47-DDD-9948-7178, e você vai falar com o irmão Noé, que vai atender o telefone. Então tá bom. Então aqui nós temos dois telefones. Se alguns irmãos por aí, por esse mundo, que estão em sintonia conosco, a nossa emissora de rádio vai na Finlândia, vai na Bélgica, vai na Alemanha, entra no Japão, entra por esse lugar tudo aí. Nos Estados Unidos, os irmãos estão assistindo o culto, entendeu? Estão ouvindo e assistindo. Então é o seguinte, fique à vontade. Se você, nossos amigos, nossos irmãos, que não vieram, estão em casa, pode pertencer a qualquer igreja, não tem problema. Se você quiser fazer o que esses irmãos que estão aqui sentados nessas cadeiras vão fazer agora, você pode fazer, que nós ficamos muito agradecidos a Deus. E a você, você não é obrigado, mas fique à vontade. Muito obrigado aos irmãos internautas e também os irmãos que estão em sintonia com as emissoras de rádio, que nós temos três emissoras em ação, 25, 49 e 31. E depois nós temos a nossa Paz no Vale, que é a nossa rádio que está a serviço da comunidade. A Bíblia diz assim: disse mais Moisés a toda a congregação, capítulo 35 de Êxodo, dos filhos de Israel, esta é a palavra que o Senhor ordenou: tomai do que tendes uma oferta para o Senhor, cada um cujo coração voluntariamente disposto atrará por oferta alçada
ao Senhor. E agora vem o que ele pediu: ouro, prata, bronze, como também estofo azul, púrpura, carmesim, linho fino, pelos de cabras, pelos de carneiros, tintas vermelha, peles de animais marinhos, madeira de acácia, azeite para iluminação, especiarias para o óleo da unção e para o incenso aromático, pedras de onix e pedras de engaste. E assim Moisés deu a relação ao povo. Então, toda a congregação, versículo 20, toda a congregação dos filhos de Israel saiu da presença de Moisés, escute esta, e veio todo o homem cujo coração o moveu, e todo aquele cujo espírito o estimulou, e trouxeram a oferta alçada do Senhor para a obra da tenda da congregação, e para todo o seu serviço, e para as vestes sagradas. Vieram homens e mulheres, todos expostos de coração, trouxeram tudo o que foi necessário. E vamos para os versículos do capítulo 36, assim: e disse a Moisés, alguém veio com a notícia, o povo traz muito mais do que é necessário para o serviço da obra do Senhor, que o Senhor ordenou se fizesse. Então Moisés deu uma ordem e proclamou-se por todo o arraial: nenhum homem nem mulher faça mais obra alguma para a oferta alçada do santuário. Assim o povo foi proibido de trazer mais, porque o material que tinham era o suficiente para toda a obra que se deveria fazer. E ainda sobejava, e ainda sobrava. Você viu como é que era no passado? Era assim. O que nós estamos fazendo hoje não é novidade. É coisas que já veio do passado. Entendeu? Lá era necessário, eles pediam, o povo trazia. E o povo de coração, oferta de coração. Nada de trazer com amargura, mas de coração. E quando nós vamos lá para, parece que é o profeta Ageu, né? Vocês estão cuidando cada um da casa de vocês, e a casa do Senhor está deserta. Subi ao monte, subi monte, irmão, como hoje eu subi, é sacrifício, hein? Descer uma escadaria tremenda, e depois subir com a idade que eu tenho, cansado, coração agitado, subi o monte, sacrifício. Ele diz assim: trazei madeira, trazei o que for necessário e aplicai na obra do Senhor. Isso é coisa do passado, coisa que já existia no passado, nos profetas, nos patriarcas. E hoje a igreja do Senhor está necessitada também de nós trazer do que nós temos, de dar para o Senhor, porque é nós que fizemos a obra do Senhor. Não é o governo que vem dar oferta para construir templo, não. É proibido. Então, irmãos, quem vai dar? É a igreja, é eu, é você, que faz esse, um templo desse aí, hein? Que não é fácil, não é barato, porém é nós que temos que fazer, e é nós mesmos que vamos usar. É nós que vamos usar. Nós estamos fazendo para nós mesmo. O que você está fazendo é para você mesmo. Eu quero, olha, o templo vai ficar mais ou menos aquilo que está ali, que está aparecendo ali, mas isso nem da terça parte uma, o que é, como é que ele vai ficar. Eu gostaria de trazer aqui o irmão Weiron e dar um relatóriozinho aqui do que nós estamos precisando para concluir as obras. Está vendo, irmão Gilmar? Nós vamos apresentar aqui o que nós estamos precisando para concluir, só para concluir, porque as demais coisas já estamos adiantados. Mas o que é que está faltando? Depois nós vamos, talvez apague a luz aqui, ó, para os irmãos notarem o que vai ser feito. O que é isso, pastor? Aquilo ali é duas mesas de pedra que nós vamos fazer
para a pia na hora da Santa Ceia. Uma do lado das irmãs, uma do lado dos homens, para lavar as suas mãos e para servir a ceia do Senhor. Vai ser uma coisa muito bem ornamentada que vai ser feita. Já tivemos vento, água corrente direta, são coisas de muita higiene que se faz necessária a casa do Senhor. Pule para frente um pouquinho. A fachada da igreja vai ser mais ou menos isso que está aí. Entendeu? Essas molduras estão sendo feitas. Os irmãos já podem ver essas molduras aí. A parte de fora. O que é mais que precisa? Fachada da igreja. Sim, mais adiante um pouco. O que está faltando? Isso aí, o que é? Pastor, irmãos, essa parte aqui, ó, é a hora que você sentar, como se você estivesse olhando para nós aqui no púlpito, é a parte do púlpito. As duas portas lá atrás, o tanque do batismo, certo? E vai ter esse mural aqui, esse painel, pode ser uma estrutura com quatro colunas, isso aqui vai até o teto, não existirá mais a cortina, pastor Cezino. Sim. Isso vai ser um jogo de espelho, com a letra escrito Jesus, aqui seria a imagem que nós vamos plotar dentro do tanque do batismo. Então os irmãos aqui estão vendo como vai ficar o púlpito, lá certo. Em cima é a parte do púlpito, como vai ficar, queridos, o projeto do púlpito. Pode mudar, por favor. Essa parte aqui, irmãos, é você olhando do púlpito para a porta da saída. Isso aqui é na porta da saída, vai ter também duas colunas, a porta da entrada lá. E desses dois lados aqui, tanto aqui como aqui, serão painéis. Esse lado possivelmente para a igreja, para edital de convocação, cartazes. Tipo, se tivesse lá agora o da UFAD, se já estaria aqui, irmã Elba. Porque ia estar penduradinho aqui o cartaz, certo? Deste lado, aquele nosso mural das fotos dos Gideões, dos projetos e tal. Então, isso é uma imagem da saída. Quem está saindo da igreja, essa porta vai ser automática, ela vai abrir e fechar automaticamente. Não, a gente está estudando ainda, né, pastor Cícero? Mas provavelmente ela pode ser desligada e funcionar manualmente, mas provavelmente a pessoa vai chegar na igreja, a porta vai abrir sozinha. É a nossa vontade. O nosso rádio ouvinte, nosso internauta, nós estamos falando aqui para a igreja, estamos transmitindo, fique à vontade. Eu gostaria que o povo não saísse agora, irmãos. Fica horrível sair do culto agora. Não convença aí, nós estamos tratando uma coisa muito séria. Então aqui, pastor, para nós encerrar, a parte dos fundos da porta da igreja. Pode mudar, Fábio, por favor. Aí, obrigado. Essas colunas, queridos, foi ideia do nosso querido pastor Lauro, que está sentado aqui atrás, né, ele que sugeriu na ocasião, e daí nós levamos para os arquitetos, eles fizeram. No púlpito tem quatro colunas. A primeira, no meio do púlpito tem uma segunda, dos dois lados, né? Então essas colunas serão feitas na primeira, na segunda, e a terceira não existe porque já é aquele primeiro painel, aquele todo quadro que envolve o tanque do batismo. Então será uma estrutura de essa parte de baixo em cimento e tijolo, porque as crianças podem bater, e a parte da metade para cima possivelmente será gesso, né? Mas serão as colunas que serão feitas dentro da igreja. Pule para frente um pouquinho mais. Quando você entra na igreja, irmãos, essa parte de baixo aqui, ó, você entrando no templo vai ter três vigas que sustentam a galeria, certo? Então essas colunas aqui, elas serão feitas com moldura também, da mesma forma que as do púlpito, e aqui em cima eles chamam de espelho bisotado. Você entra na igreja, tem três vigas. As três vigas serão colocadas espelhos. Também deixo aqui a honra ao pastor Lauro, que foi a ideia do pastor Lauro. A gente cogitou a possibilidade de colocar espelho por causa da ideia dele. Daí, colocamos liso ou não? Será um espelho diferenciado, né? Tem irmãos aqui que sabem do que eu estou falando. É espelho bisotado. Então, todas as três vigas terão acabamento e o espelho. A primeira terá um dizer que o pastorzinho vai escolher. Esse é o lugar de Deus, a casa do Senhor, ele vai escolher a frase. Essa parte de cima aqui, que eu estou mostrando agora, é a parte você olhando do púlpito para a galeria. Quando você olhar para a galeria, você vai ver as duas colunas, certo? Que sustentam aqui as primeiras. Essa parte é uma viga. Isso aqui é uma televisão de LED que vai estar bem no meio. Nós vamos colocar uma televisão de LED, porque o pastor que está pregando, ele vai estar se vendo o que está aparecendo via internet, para ele não se perder lá, então vai ter essa televisão. E essa parte de cima, pastor, é o vidro da galeria. Então, os irmãos estarão sentados aqui atrás, olhando para frente, no caso, né?
Então, parte de baixo da galeria e a parte de frente de quem está olhando do púlpito. Aqui. Pode pular um pouquinho mais para frente. Essa daqui também, porque é o projeto, então é as outras duas vigas também, as colunas, né? E o espelho bisotado, como eu já tinha explicado. Tem mais alguma coisa? Esse é o lustre oficial, e o senhor pode falar com o senhor que ganhou. Esse lustre eu ganhei, irmãos. Entendeu? Esse lustre eu ganhei. Vai ser colocado bem na frente do púlpito para ornamentar bem o nosso templo. É uma coisa muito linda, entendeu? Que vai chamar muita atenção, mas a nossa igreja merece isso, tá bom? E o que temos mais, irmão Heron? Tem 300 quilos esse lustre. 300 quilos lustre. Mas não vai cair na cabeça de ninguém. Não vai. Irmão Laudevico já... O que é isso ali agora? Queridos, esse aqui é o hall de entrada do templo. Quando você chegar no templo, saiu da rua que pisou naquela parte lá da frente da igreja, que tem o pergolado, que seria aquelas coluninhas, o pastor Zino mandou confeccionar em granito, que eles chamam de celestone estelar. Celestone estelar, isso aqui brilha, pastor, como se fosse diamante esse piso, certo, né? Isso é tudo confeccionado em mármore e em pedra. Então, quando você entrar na igreja, os dois vãos, né? Da entrada da igreja vai ser essa parte primeira, e na parte que dá na porta seria o símbolo da igreja, o AD, né? Assembleia de Deus. Isso tudo feito em pedra. Nós pagamos os míseros 31 mil reais para deixar esse tapete lá na frente. Não fala agora, senão o povo vai sair. O que mais que o templo vai ter? Esse aqui o senhor já mandou fazer, tá? O senhor já mandou fazer. Pode passar, fala. Esse símbolo, irmãos, AD, na torre da igreja, é dos quatro lados. Também o pastor Lauro que sugeriu, o pastor Cezino, de colocarmos o símbolo da igreja aceso nos quatro lados da torre. Então, lá da praça, lá do cedro, provavelmente o irmão vai olhar aqui a torre da igreja e vai ver o símbolo da Assembleia de Deus. Maravilha. Mais alguma coisa? Esse aqui nós já falamos. Já falamos. Da Santa Fé. Sim. Tem mais alguma coisa? Agora o outro lá, Fábio. Agora nós vamos falar de valores. Sim. Então, agora, pode ligar a luz. Irmãos, agora eu vou pedir atenção... Eu gostaria... Vai estar no slide também. Eu gostaria agora, irmãos, que os diáconos da igreja, os diáconos ou os tesoureiros, os que estão reunidos aqui, entregassem na mão de cada um de vocês que estão aqui, de cada um de nós, um envelopinho, como o pastor Silas já colocou o dinheirinho dele aqui. Entendeu? Lá das crianças lá. Então, eu gostaria que fosse colocado dentro do envelope, colocasse o nome... Porque esse envelope depois vai lá para a minha casa e nós vamos orar nas orações que se fazem lá em casa. Os irmãos vão distribuir de um por um, até para a criança. A criança vai também receber o envelopezinho. Irmão, não fica um só sem receber. Se você não tem nada para colocar, não vou colocar nada, não coloque, mas eu vou o seu envelope depois na hora que para trazer aqui ou irmos buscar aí. Mas eu quero que todos participem. Vamos lá para os valores agora. Você que está nos assistindo pelo rádio, que está nos ouvindo, você pode participar também dessa coisa maravilhosa aí. Queridos, o hall de entrada, aquele tapete que eu mostrei para os irmãos, que o pastor Cezino... Eu gostaria que, nesse momento, rodasse uma música e tirasse do ar a voz que nós vamos falar agora, porque isso é só para nós aqui também, entendeu? Muito obrigado, você que está nos assistindo pelo rádio. Deus te abençoe. E pode usar o telefone para nos ajudar, tá bom? Thank you.
450 e 5 mil. Para concluir o tempo. Para concluir. Mas, pastor. Pensa que isso daqui, mas isso aqui é tudo ouro, entendeu? Isso me custou alguns anos passados, alguma coisa eu tenho ele guardado. E se for vender mesmo no comércio hoje, é uns 20 mil reais. Mas eu estou dando os dois, um ouro branco e um ouro amarelo mesmo. É no valor de 20 mil reais. Mas como já tem uma pessoa que quer adquirir, então eu peço que venha buscar. Venha buscar essas duas peças aqui, entendeu? Eu estou dando uma e a minha esposa dando outra, entendeu? É 10 mil reais, é, eu e 10 mil reais a minha esposa também. Você está, foi aqui, quis comprar, então aqui está a minha oferta. Eu trouxe meu anel de formatura. Você trouxe o anel de formatura. Como símbolo do seu trabalho. Então está bem. Então ela trouxe a oferta de 20 mil reais, é, comprou, adquiriu a peça que eu estou doando. Os irmãos que tiverem este material, como eu fiz a leitura, os irmãos podem trazer também, entendeu? Se os irmãos podem também pagar em várias parcelas também, como você sentir no seu coração. Só que eu gostaria que todos participassem, que não ficasse nem sequer um crente, que por participar disso, que isso aí não é para mim, irmão. Quando o pastor Sila falou ainda há pouco do coitado do pastor Nonato que saiu na rua, mas foi lá no Acre, não foi aqui, porque aqui a igreja deu o carro para ele, lá no Paraná, oh, tadinho, mas aqui ele tem o carrinho, nós demos, irmão, todo obreiro tem o seu carrinho que nós damos, todos nós, entendeu? Essa igreja é uma bênção, irmãos, essa igreja é uma bênção, nós estamos aí fazendo construções maravilhosas, e o povo contribui, e nós concluímos as obras, não ficamos devendo nada, entendeu? Mas agora apertou o negócio. Agora
Nós rapamos o fundo da cuia e não tem mais nada. Nós precisamos agora é que você tome esse peso agora e aceite esse desafio e ofereça alguma coisa que lhe custe. Não é aquilo que não lhe custa nada, mas aquilo que lhe custa. Eu provoquei os irmãos ontem que se não tivesse nada, trouxesse um punhado de arroz, trouxesse um punhado de feijão, um pacote de macarrão, um quilo de açúcar. Tudo vale, irmãos. Tudo vale. Agora você pode trazer qualquer objeto que você tem. Entendeu? Como eu já fiz essa oferta, mas a minha esposa, a minha esposa tem a tentação de doar o carro. Mas ela já doou o seu carro. Eu já doei um carro, já doei um terreno, né? Então calma, porque vai sair outro pedido daqui a pouco. Eu já estou com um projeto também, que vou ter que me sacrificar alguma coisa para a obra do Senhor. Entendeu, irmãos? Então nós estamos fazendo o possível. Quem mais vai contribuir, vai cooperar. O que puder trazer hoje, traga hoje. Os irmãos podem trazer aqui no altar hoje. O que puder trazer hoje, traga hoje. O que não puder, leve o seu envelope. Não traga o envelope sem nome, que nós queremos orar por sua causa. Eu estava entrando ali, um irmão me pediu oração, que está com os projetos de milhões na empresa e não sai. Pastor, é para mim, pastor. Me ajude em oração. Eu disse, vamos orar já. Já botei a mão em cima dele, aí já. Vamos orar para Deus, já abrir as portas, já resolver o problema. Nosso Deus está interessado em abençoar o crente. Então, todos vocês, obreiros, eu pedi que nossos pastores, ninguém deixasse de ofertar alguma coisa. Todos, façam alguma coisa. Cartão de crédito pode ser em 6 vezes. Cartão de crédito pode ser em 6 vezes. Entendeu? Cartão de crédito pode ser em 6 vezes. Irmãos, nós temos aqui o número, mas está muito pequeno ainda, né? Todos eles botaram aqui o nome, não? Não tem nome. Irmãos, bota o seu nome, irmão. Você não gosta que nós orássemos por você, para agradecer a Deus por sua oferta que você dá com tanta generosidade, com amor, com carinho. Os irmãos que não querem trazer aqui, os porteiros vão recolhendo aí. Não é a oferta do culto, não. É recolher a oferta para o templo. Depois vamos tirar a oferta do culto ainda. Tá bom? Os irmãos podem trazer. Faça isso de coração. Agora eu desafio vocês, porque é para vocês mesmos. Entendeu? Talvez eu não vá disputar muito tempo disto. Mas é os irmãos. Faz 30 e poucos anos que eu estou aqui, irmão, nesse templo. Eu fiz uma reforma só. Agora vamos fazer uma reforma linda, maravilhosa. Você vai ter a alegria de entrar dentro desse templo, bem ornamentado, com cadeiras tudo novas. Você vai ser... Não, o crente não pode ser orgulhoso. Mas você vai dizer assim: graças a Deus, nosso templo está lindo, está maravilhoso. Nós não queremos humilhar ninguém com a construção do templo, mas queremos fazer o melhor para Deus. E nessas alturas eu dou parabéns para o Bispo Macedo. Certo, os irmãos que não deram nome, aqueles que ofertaram, venham para frente. Vão levantar, irmão, vão levantar. Vamos levantar. O número de telefone é a conta. Queridos, os irmãos estão ligando para o irmão Noé, que eu dei lá no começo o número, 99487178, o telefone, para você fazer uma doação, ou explicar para o irmão Noé de que forma você quer colaborar com o templo aqui na igreja sede, 47 99487178, e a conta corrente da igreja, certo? Se alguém quiser anotar aí para fazer um depósito, porque o Brasil inteiro já está ouvindo novamente via internet e também as nossas rádios. A agência é 1707-8, agência 1707-8, a conta é bem fácil, 71.000-8, 71000-8, conta corrente, 71000, dígito 8, e agência 1707-8, é Banco do Brasil. O nome vai sair Igreja Evangélica Assembleia de Deus. Mais uma vez repetindo o telefone, 99487178, o DDD 47, para você colaborar com a construção do templo, aqui com a finalização da construção, né? Porque já está sendo feita e Deus vai te abençoar, querido. Do Brasil inteiro, os irmãos que têm carinho aqui pela Igreja de Camboriú, que estão nos vendo através da internet, o sistema Gideões de comunicação, queridos, contribua, faça a sua colaboração, que Deus vai te abençoar. Meus irmãos, muitas pessoas já me procuraram
ali no rádio mesmo, vocês deram a sua oferta. E pessoas de longe, entendeu? Teve uma senhora ofertando uma joia preciosíssima. Ela disse: aqui, você tem tempo comigo e eu quero fazer essa doação para ajudar o tempo. E depois, ela assim, depois, olha, ainda quero dar uma máquina para as viúvas lá do Paquistão, entendeu? Então, pessoas que têm prazer de fazer, de ajudar, de abençoar. Todos em pé agora, todos em pé, todos em pé. Hein? O irmão Antônio já doou o aquecedor do tanque de batismo. O irmão Antônio doou o aquecedor do tanque de batismo? R$8.000. Está doado por ele. Certo. O pastor Lauro fez uma contribuição de R$500. Irmão Lauro fez a contribuição de R$500. E os demais, fizeram alguma coisa, não trouxeram nada? Então é o seguinte, vocês pegam o envelope e depois vocês, por favor, não fiquem com esse envelope na sua casa e não dê nada. Porque é feio, irmãos. Com sinceridade, senhores pastores e obreiros, de um modo geral, nós crentes, é feio você depois vir, sentar e desfrutar da beleza do templo sem você ajudar a condução. É muito ridículo isto. Ah, mas olha, deu o dízimo. O dízimo já é do Senhor, não é seu não. O dízimo já é do Senhor. Agora, a oferta é o sacrifício seu. O Davi um dia queria fazer um sacrifício para o Senhor. O Araúna disse: eu dou tudo para você. Dou os bois, dou a lenha, dou a eira. Ele disse assim: não oferecerei nada ao Senhor que não me custe. Eu tenho que pagar o preço. Quanto é que custa o boi? Custa tanto. Quanto é que custa a lenha? Custa tanto. Quanto é que custa a eira? Custa tanto. Então eu quero pagar, porque jamais oferecerei sacrifício ao Senhor que não me custe nada. Irmãos, isso custa de nós mesmos. Entendeu? É impossível você dizer: eu não posso dar nada. É impossível isso. A menos que você seja assim: não quero ajudar e pronto. Só o crente, vou sentar, a mesma coisa. Aí, quando chegar no fim do mês, paga a luz, fica o ar-condicionado ligado, pagando R$35.000 por mês, fica a luz pagando R$15.000 por mês, e fica a limpeza, tudo aí, tudo bonitinho, tudo isso custa uma fortuna de dinheiro, e você desfrutando, sem dizer assim: só dou meu dízimo que se vire. Irmãos, sacrifica alguma coisa, para que você seja abençoado também, e glorifique o nome do Senhor igual aos outros, porque isso é para você, patrimônio seu. Não é meu patrimônio, não. É patrimônio da casa do Senhor. É você que vai desfrutar dessa bênção. Eu quero, gostaria de trazer aqui na frente aquelas pessoas que já trouxeram a sua oferta. Vem aqui na frente, que nós queremos orar por você. Os que já deram os seus envelopes. Os que já trouxeram os seus envelopes. Vem aqui na frente. Sai do seu lugar, vem cá. Eu quero fazer uma oração por você. Os que não trouxeram, vão trazer depois. Levante a sua mão, porque nós vamos abençoar você agora. E se essa semana não acontecer alguma coisa de bênção na sua vida, você me chame de mentiroso. Você diga assim: a voz do pastor não vale nada. Eu garanto que Deus vai resolver problemas sérios. Onde é que está aquele irmão que pediu oração? Irmão Luiz, não se preocupe, o contâneo vai chegar logo. Entendeu? Vai chegar. Não vai ficar demorando no porto, não. Entendeu? O contâneo que vai chegar, aquele lustre ali, está chegando por aí. É, daqui a pouquinhos dias você vai ver ele pendurado lá dentro do templo aí. Passei a coisa muito linda. Vamos fazer uma festa linda. Vamos convidar os vizinhos, vamos convidar os pastores para vir festejar conosco o nosso novo templo, que é para a honra e para a glória do nome do Senhor Jesus. Vocês também, viu? Vocês não podem ficar aí sem dar alguma coisa. A mocidade não perdoa nem criança. Toda criança tem que dar alguma coisa para a casa do Senhor. Os irmãos que não trouxeram ainda, tragam. E os que quiserem trazer nos outros dias, tragam. Porque para a obra do Senhor, irmão, faça isso em nome de Jesus. Se você quer comprar um óculos para custar R$2.000, compra um de 1.500. E ajude-se, não deixe de oferecer alguma coisa para Deus. Olha, o Luquinha está ajoelhado aí. Esse menino está ajoelhado. Tem outro ajoelhadinho ali, ó. Ajoelhado no altar. Entendeu? Irmãos, eu fiz uma foto hoje, na hora do batismo, irmão Gilmar, que chamou a nossa atenção. Na hora que está fazendo a foto do batismo, o pastor que estava batizando, simples homens de Deus, batizando para seu Silas, o rosto dele e as mãos dele apareceram manchas de sangue.
pode ver na máquina, tem aí na máquina. Entendeu? Tem aí na máquina. E ele disse: o que é isso, pastor? Isso quer dizer que o sangue de Jesus purifica de todo pecado. E aquilo que eu preguei, que o batismo é um batismo do arrependimento, é a bênção do Senhor, é uma ordenança divina, e o que você fez é coisa correta, é batizar e imergir na água aquele que aceitou Jesus como Salvador. Eu tenho lá fotografia, vai ser uma coisa, Deus mostra essas coisas assim, até nesta hora. Então, meus irmãos, durante essa semana, ou até o fim do mês, você traga aquilo que você está oferecendo para a casa do Senhor, tá bom? Se eu tivesse mais, eu oferecia. Mas o que eu tinha, já ofereci. E se eu tiver mais, eu ofereço. Entendeu? Ah, mano, falta uma coisa aqui. Cadê o irmão Heron? Onde é que está o irmão Heron? Irmão Heron, vem cá. Quanto é que eu trouxe agora na minha viagem? Hein? 130 mil. Então, é R$13 mil de dízimo que a igreja vai receber. Isso. O senhor comprou pelos Gideões as pastilhas do púlpito. Então, pelos Gideões, as pastilhas do púlpito. Está vendo, irmão? O dízimo da viagem de São Paulo. Eu dei o dízimo para a igreja, porque eu fui fazer as ofertas, me deram esse dinheiro para os Gideões. Então, eu trouxe o dízimo para ajudar aqui a obra do Senhor. Tá bom? Não ficamos devendo, mas as pastilhas do púlpito, tudo é o dia de hoje que está pagando, tá bom? Nós estamos dando a nossa oferta, a nossa participação também, e Deus vai ser glorificado mais ainda. Eu não fiz o desafio de R$1.000, nem de 500, nem de 200, e eu preciso de 455 mil, da onde vou buscar tanto? Mas eu vou pedir uma coisa para os irmãos: se todos forem fiéis, trazer alguma coisa nos envelopes, e forem fiéis nos seus dízimos, garanto que nós vamos inaugurar o templo, só vamos ficar com aquelas prestações, que pagamentos, dívida em pagamentos que vamos fazer, mas nós vamos fazer uma inauguração bonita, completar, vamos fazer tudo, esse pátio que está aí vai ficar coisa maravilhosa também, depois nós vamos complementar o trabalho, depois de inaugurar o templo, tá bom? Antes do congresso, eu quero inaugurar, está um pouco apertado, choveu, está difícil, mas nós estamos aí dando, até os pastores estão trabalhando os sábados inteiros aí, todo mundo se esforçando para que essa obra seja concluída, porque nós queremos fazer os cultos lá dentro do nosso salão, nosso templo da Assembleia de Deus. Agradeça a Deus, levanta sua mão para o céu agora. Aleluia. Senhor nosso Deus, neste momento, Jesus, nós estamos agradecidos a Ti pela oferta que fizemos, essa primeira oferta, Senhor, que estamos realizando agora, para a conclusão do tempo. Te agradecemos, Pai. Sabemos que talvez não vamos concluir agora nessa oferta toda a despesa que temos, mas o Teu povo é fiel, o Teu povo assume compromisso, o Teu povo gosta de um importante para oferecer a Ti, e garantimos, Deus, que Teu povo não vai nos deixar com uma aflição de espírito, porque tudo que estamos fazendo, Pai, é para a glória e honra do Teu santo nome. Responde, Senhor, o clamor do Teu povo, que estão pedindo socorro, porque tem alguns que estão nessa situação, mas que todos sejam abençoados em nome de Jesus, porque Tu vives e reina para sempre. Amém e amém. Se os irmãos tiverem a paciência, mais um minutinho, eu gostaria que os porteiros agora passassem a salva para tirar a oferta do culto. Então faço isso bem rápido, porque o povo já está com vontade de ir embora mesmo. Tá bom? Mas, hein? Pode cantar. Aquele vai cantar o hino. Irmão Alex de Oliva, do Rio Grande do Sul, ligou e fez uma participação com uma oferta para a construção do templo da igreja aqui de Camboriú. Querido, Deus te abençoe, tá bom? Muito obrigado por ter ligado. E os irmãos que quiserem continuar ligando, 9948-7178, nós vamos estar atendendo. A conta bancária é agência 1707-8, 71000, dígito 8. Agência 1707, dígito 8. A conta corrente 71000, dígito 8. Em nome de Igreja Evangélica Assembleia de Deus, aqui de Camboriú. Não vai sair a cidade de Camboriú, só Igreja Evangélica Assembleia de Deus. Keila.
Olha, o irmão doou um cavalinho aí, ó. É, vai doar um cavalinho. O Rubo já vai buscar, porque já tem um comprador, né? R$2.000. Maravilha. Se alguém tem mais uma vaquinha por aí, um bezerrinho, um burrinho, é, uma bicicleta, uma motocicleta, um carro, um terreno, tudo isso nós recebemos e vamos fazer dinheiro para a conclusão do nosso tempo. Canta, minha filha, enquanto nós vamos fazer o trabalho de arrecadação. Cumprimento os irmãos com a paz do Senhor, amém? Glória a Deus. Aleluia. Eu quero te ouvir falar. Dou-te meu perfume, minhas lágrimas também. Sentado aos teus pés, sedentos por ti. Esse é o momento mais especial pra mim. Olho, meu Senhor, dá-me mais, eu quero te ouvir falar. Dou-te meu perfume, minhas lágrimas também. Sentado aos teus pés, sedentos por ti. Esse é o momento mais especial pra mim. Eu preciso de ti, quero ouvir tua voz. Não há lugar melhor do que diante de ti. Fala comigo, toca em mim, dá-me outra chance. Levantar, irmãos. Os irmãos podem levar o envelope para casa e trazer depois, entendeu? Não há problema, não. Pode levar e trazer depois. Eu quero a participação de todos, mas se não tiver agora, tragam depois, entendeu? E eu recebi agora
o Weber e Stephanie, é isso aí, doaram uma motocicleta agora, e se tiver, é uma 2007. Se alguém quiser adquirir essa moto para trazer o dinheiro, parece que tem uma compradora aí que quer mandar lá para o Nordeste, né? Pode me procurar, essa moto vai servir para nós levar lá para o Nordeste, mas tem que ser paga aqui, porque o dinheiro é para a igreja, não é para a missão, tá bom? E também, quem é que faz outra doação aqui que me fizeram? Foi o cavalinho, foi a moto, e quem é mais? Tem alguém que fez mais outra doação aqui? Não? É, os irmãos estão telefonando, depois nós vamos dar a conta bancária também para o pessoal. Se irmão sentir de dar outro objeto, qualquer objeto que você tiver lá, que dá de fazer dinheiro para nós, é, transformar esse dinheiro para ajudar a igreja, nós aceitamos de boa vontade. Muito obrigado, Deus abençoe. Tem alguém para aceitar a Jesus essa noite? Quem sabe veio uma pessoa para aceitar a Jesus, mas o culto foi um culto financeiro, de pedido, de dinheiro para a conclusão do nosso templo. Talvez você se puxa, não houve pregação. Não, mas é um trabalho da igreja. É uma pregação, foi aquela leitura que eu fiz. Mas você está na casa de Deus. Se você veio para aceitar a Jesus, não volte sem aceitar a Jesus. Você deve aceitar a Ele. Deve sair daqui com o teu coração em paz, com a tua alma garantida pelo poder da misericórdia do Senhor. Se tiver alguém, pode vir aqui na frente que nós queremos orar por você. Se é uma pessoa afastada dos caminhos do Senhor, nós convidamos você voltar também. É uma oportunidade que você tem de aceitá-lo e de voltar e dizer: pastor, eu quero me reconciliar, eu quero servir a meu Deus melhor, porque a melhor coisa, irmão, é servir a Deus. O mais é viver aí arriscando a vida, entendeu? Arriscando morrer e não ir para o céu. Fora de Jesus não há salvação. Os irmãos, fiquem cientes disto, que você está garantido. Nova criatura você é, você está em Cristo Jesus, você aceitou o Mestre, então Ele está com você. Agora, aquela pessoa que está fora de Cristo não está garantido a eternidade com Jesus, pode ficar certo, é a Bíblia que diz isso. Quando chegar lá na presença do porteiro, vai acontecer igual o irmão João, José, como é o aquele irmão que morreu, que eu sempre falo aqui nele, o Vitor, o irmão João Vitor. Isso é uma coisa real, irmão. Esse homem foi aqui naquele templo ali, terminou o culto de Santa Ceia num sábado, ele tomou Santa Ceia com a sua esposa, com seus filhos, deve estar por aí me ouvindo. Às 11 horas da noite, o Enéas bateu, Oséias, bateu na minha porta: pastor, meu pai manda lhe buscar, manda pedir que você fosse lá agora, urgente. Eu disse: o que é que houve? Meu pai morreu. Mas como é que ele manda me chamar? Não, pastor, mas ele disse que o anjo mandou de volta, e ele tem algum assunto para tratar com você. Lá vou eu para casa do irmão João Vitor, chego lá e estava na agonia no quarto, os olhos esbugalhados: pastor, eu morri. E ele contou a história dele. Eu entrei no canudo e fui subindo e fui subindo, e de repente me deparei diante de uma porta, e do lado de dentro era um lugar muito lindo, mas a porta tinha um anjo. Ele disse: onde é que tu vem? Eu disse: eu quero, eu morri, eu quero entrar no paraíso. Ele disse: não, aqui não é o teu lugar, tu não pode entrar no paraíso. Como não posso entrar no paraíso? Eu sou um presbítero há tantos anos. Não, você não pode entrar no paraíso. Você cometeu um erro que você não confessou. Você cometeu erro com o seu pastor. Você mentiu para ele. Você mentiu e você fugiu de onde você estava. E você encobriu até agora. Mas agora tu não pode entrar no paraíso porque você não está perdoado. Mas eu sou presbítero há tanto tempo e agora eu não posso, eu morri, eu quero ir para o céu. Não, você não vai ter o direito. Teu lugar, aquela escuridão que está ali, ó. Diz ele para mim: pastor, eu implorei o anjo, eu implorei. Ele disse assim: eu vou te dar uma oportunidade, tu tem 2 horas só. Tu vai, volta, chama o pastor Ariel Gonçalves de Anunciação,
peça perdão, porque daqui a 2 horas tu estás voltando para cá. A eternidade chegou para ti. E ele agoniado, pastor, chama o pastor Ariel, por favor, depressa que o tempo está passando. Eu corri aqui em casa, naquela casa de madeira ali, peguei o telefone, telefonei o pastor Ariel, estava em casa, sorte, porque daqui lá é 800 quilômetros. Eu contei a história ao pastor Ariel, esse pastor Cisino, eu perdoo o pastor, o irmão João Vitor, diga para ele que morra em paz, e diga para ele que daqui a pouco já estou me encontrando com ele lá também. Esse é o coração perdoador de um pastor, ofendido, machucado, criticado, crentes se levantaram contra ele, por causa desse camarada, mas o pastor disse, manda que ele vá em paz, porque eu também vou me encontrar com ele lá, está perdoado o irmão João, que morra em paz. Voltei correndo para lá, e disse, irmão João, pastor Ariel manda lhe dizer, que estás perdoado, pode voltar em paz com Jesus. Ele disse, dá um abraço nele que eu deixo. Virei as costas, dentro de poucos momentos, irmão João partiu para a eternidade. João Vitor foi embora. Mas viu a misericórdia do Senhor? Ainda teve uma chance, mas não é para todos não, pastor. Aqueles que moram acidentados, que não dá tempo nem chegar um crente para orar por ele, como aconteceu aqui no Espigão. Hein? Um rapaz ali do Balneário Camboriú, quando era pastor lá, por ele não ser levado a diácono. Ele vestiu o terno bonito, que ele era porteiro, vestiu o terno bonito, xingou o seu pastor, e disse para sua esposa, eu vou um culto no outro lugar, porque eu não fui considerado para ser um diácono. E a esposa disse, mas quando vai fazer isso? Mas para onde é que tu vai? Eu vou para o Espigão. Eu vou para lá, porque eu já era de lá mesmo. Eu não sirvo para nada então aqui na igreja. Sou porteiro, não me considero diácono, eu vou para lá. E foi. Vestiu o terno mais bonito dele, botou o perfume e foi. Chegou lá, se encontrou com as prostitutas. E na hora bebeu um peritivo, se alegrou um bocado, um outro desviado, chegou e saqueou ele. Morreu em volta do carro vermelho dele, da Opala, gritando, chame o pastor, chame o crente, que eu quero pedir perdão, porque eu vou morrer. Nessa agonia morreu e não chegou um crente. Não arrisque a sua vida desviada dos caminhos do Senhor. Não brinque com isto, porque é caso muito sério. Você não viu o acidente que acontece de vez em quando aí? Os irmãos estão voltando agora o Emoésio e o irmão Heron voltando de São Paulo. 2 acidentes, moços mortos na pista, porque chocaram-se de frente com outro automóvel. Foi isso, irmão? Os rapazes morreram. Será que eles pensavam nisso? Não pensavam? Nós não queremos morrer, porque nós queremos é viver. Mas viver com Cristo é segurança. Fora de Cristo é arriscado viver num mundo deste que está aí, minhas irmãs e meus irmãos. Tá bom? Amanhã nós temos grande reunião de obreiro, de reunião geral do campo. Terça-feira começa o simpósio, sentados para ouvir. Os obreiros todos têm o direito de estar à tarde. Viu? Vai ter o pastor, representando o pastor João Seno, que vai pregar à tarde. Talvez à noite seja o pastor Wellington ou seja o pastor Cesino, porque tem 4 pregadores que vão pregar para os sentados para ouvir. E os irmãos obreiros têm o direito de estarem também à tarde e à noite, até quinta-feira. Quinta-feira encerra, sexta-feira começa o simpósio das irmãs. Sábado é para todos assistirem o culto, não é? Todos. E domingo também, para todos assistirem o culto, porque nós estamos adorando o nome do Senhor e esperando Jesus voltar. Não tem ninguém para aceitar a Jesus? Não tem ninguém? Um culto sem ter alguém para aceitar a Jesus é uma angústia da gente, porque a gente sai daqui e vai longe em busca de uma alma. Hoje batizou-se uma mulher, quando ela foi para as águas, o pastor dela, lá de Santa Rosa de Lima, diz o obreiro, pastor, eu escutei tanto desaforo do marido, que ele não é crente, me diz tanto desaforo, tantos palavrões, mas a esposa está aí, se batizando nas águas, era feliz e alegre, mesmo marido xingando, maltratando, xingando o pastor, mas ela veio batizar-se nas águas, porque ela creu em Jesus Cristo. Seja firme, irmão, e não perca a sua bênção. Nós vamos agora para a oração final. Parabéns pelo aniversariante hoje, que é o irmão Paulo, né?
Irmão Paulo está aniversariando, depois você desce ali para nós fazer a oração por você. O casal, tem mais alguém aniversariando? O irmão Clóvis ali está aniversariando, 35 anos de matrimônio. Quanto? 45 anos. E o irmão, aniversariante também? Certo. Você vem aqui na frente, depois nós vamos orar. Eu quero parabenizar os irmãos pelo seu dia e quero agradecer o pastor Cília porque fui lá batizar minha sogra. Precisou dois para mergulhar a mulher, mas ela está contente, viu? Está feliz da vida porque as perguntas que você fez, ela respondeu com tanta disposição. É? Vai de volta para a sua terra, mas vai alegre, porque sai daqui batizado nas águas. Eu preguei de Jesus, ela aceitou Jesus num culto eu pregando, e lá fomos para o batismo, vai-se embora alegre, feliz com Jesus. Tá bom? Deus abençoe, parabéns, é porque o dia 8 foi o dia das mulheres. Deus abençoe a todos vocês, em nome de Jesus. Vem cá os aniversariantes. Mas o pastor Cília... Já chamo a lista dos irmãos que contribuíram nesse dia. Vem à frente, por favor, irmãos. Só mais um minutinho. Neliana Machado, Maria Aparecida Bernardi, Ana Luzia Landvogue, Márcio Jovino da Silva, Sandro Marino Kniz, Pedro José Vieira, Ladir Lima de Souza Vieira, Marina da Silva Meiser, Rosângela Maria Kernoff Knapp, Andressa Machado da Silva, Maria Tereza Machado, Felipe Gameiro Carvalho, José Carlos Freire Gameiro, Maria Claudino Rocha, Gesian Rocha, Ricardo Mendonça Lima, Silvana Garcia Lima, Dirce Santana, Moacir Teodoro, Rita de Cássia Martins Vale, Marcelo José Vale, Eduarda Bastos Antunes, Enzo Gabriel Bastos Antunes, Caroline Cristina Vale, Gabriel José Vale, Onélia Machado, Manuel Teodoro, Maria Teodoro, Jussá Pereira Bernardino, Juscelia Pereira, Kemely Martins Bernardino, Maria da Silva Pereira, Shirley Fernanda Zucchi, Neri Pereira, Agostinho Chaves, Pastor Fernando Coutinho, esposa Rosane, Vânia Magnus, Amarildo Gomes dos Santos, Sara Pinto Ramos da Silva, Miguel Pinto Ramos da Silva. E os dizimistas de hoje foram Agostinho Chaves, Almeres de Moraes, Anacleto Olegário, César Lima, Shirley Fernanda Zucchi, Diácono Gisian Rocha, Diácono Walter Brandel, Doralina Celias Vaz, Dulce Stumpf, Edida Costa Nascimento, Eduardo Antunes e Família, Evangelista Nelson Yadi dos Santos, Fernanda Clementino, Francisca Zeli Silva, Heitor de Paula Silva, Hilda Vingle Monteiro, Jane Moura Mota, Jonathan Zeferino, José Carlos Gameiro, Josiane Clementino, Jussá Bernardino, Ladi Vieira, Maria Bernardes, Maria Claudino Rocha, Maria Silva Medeiros, Maria Meiser, Mestre da Pizza, Neliana Machado, Onélia Machado, Otoniel Brandão, presbítero Afonso Kemer, presbítero Cristiano Gilberto Mota e família, presbítero Fabiano Soares Bernardino e família, presbítero Manuel e Maria Teodoro, presbítero Marcelo José Vale e família, presbítero Pedro José Vieira e esposa, presbítero Ricardo Lima, pastor Farajala Jordão, pastor Fernando e Rosa Coutinho, pastor Gilberto Borba Correia, pastor Gilmar de Souza e família, Salete Vaz de Borba, Silvana Garcia Lima, Sueli Travasso, Vânia Magnus e Israel Saramento. 46 irmãos dizimistas e os irmãos que contribuíram com a obra missionária foram 40 pessoas. Eu só vou me conformar um dia quando eu ver todos os crentes aqui serem dizimistas. Estou orando a Deus, estou pedindo que Deus faça a obra, mas você deve sentir o dever de ser dizimista, todos que não são. Eu convido você para fazer um voto de fidelidade a Deus, dizer: Senhor, eu vou ser dizimista na casa do Senhor, e Deus vai te prosperar conforme diz a sua palavra. E a vocês, não volte atrás. Continue. Você sabe por que eu sou pastor hoje e sou abençoado? Porque meu pai, pobrezinho de meu pai, não teve um palmo de terra para deixar para os seus filhos na hora da morte. Mas a herança que ele me deixou foi de ser um homem de oração, um homem pentecostal e um homem dizimista. Do saco de farinha que ele vendia, que eu plantava mandioca com meu pai e fazia farinha nos engenhos, daquele saco de farinha ele tirava o dízimo e levava para a casa do Senhor. Não tivemos riqueza, mas tive mais que riqueza. De todos os seus filhos, Deus me escolheu para ser o ministro do Evangelho.
Uma coisa maravilhosa. Maior riqueza que essa é ganhar almas, irmãos. E ser pastor de uma igreja começa aí. Isso aí não é para qualquer um, não. Isso aí é fruto porque Deus lembra-se dos fiéis, assim como visita maldados pais ao filho até a terceira e quarta geração, mas Deus se lembra também das orações da fidelidade dos pais para os seus filhos, porque ele é fiel, tá bom? Deus abençoe. Se você for fiel, Deus continua sendo fiel, porque ele não vai ser infiel com ninguém que se dedica e faz voto de fidelidade ao Senhor. Oramos os aniversariantes, que Deus abençoe vocês, meus parabéns. E fui convidado para ir comer o cordeirinho lá, mas não pude, porque tive que ir para Anitápolis e à noite não deu, porque não gosto de sair à noite, sabe, sair em casa orando. Deus abençoe os irmãos. Senhor, agradecemos a Ti, Pai, por esse culto. Te louvamos pelos irmãos que contribuíram, pelos irmãos que vão contribuir, e Te agradecemos pelos aniversariantes que estão completando anos de vida. Te louvamos pela vida deles. Também, Senhor, Te agradecemos pelos dizimistas e os contribuintes com as ofertas missionárias. Não deixe faltar nada, porque a Tua palavra diz que as janelas dos céus serão abertas e uma bênção abundante virá sobre aquele que for fiel. Nós oramos e agradecemos, e a Tua proteção divina pedimos, em nome daquele que vive e reina para sempre. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o grande amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo esteja sobre todos, hoje e para sempre. Amém. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Um abraço para todos em nome de